Negão. Aí, galera, a segunda do Negão aí no dia. Segunda do Negão. Segunda do Negão. Solta, rapaz. Solta, rapaz. Solta. Soltura do Campina, vai pro grupo dos taboqueiros, meu amigo Genesi, né, especialmente a ele, Genesi mais uma vez, vai pro grupo dos taboqueiros, criador do Nordeste, ave de luxo, bebê mãe do Rio Região, pegada forte, é a segunda do Negão no dia, viu? Foi pra todos os grupos aí que eu participo, sem exceção de ninguém, especialmente aí pra Genesi, e pra toda a galera que curte pegada livre aí, isso aí, tamo junto. Negão na pegada.